festa no Mulberry at the Mall. E com um tema especial aqui no Diamond Mall. Hoje é chegada de Papai Noel. Vamos constituir o meu telespectador do que está acontecendo aqui. Bem cercado aqui, uma criançada bonita. Qual que é a expectativa? O que passa por aqui, Flávia? Hoje a gente tem a inauguração oficial do Natal e a chegada do Papai Noel. Então a gente tem uma decoração que lembra os castelos ingleses. E a gente inaugura hoje com essa festa super bonita, com mais de 70 lojas participando da festa junto com a gente. Daqui a pouco a gente começa o espetáculo com o Coral do Minas. Opa! E com a chegada do Papai Noel, que chega de um jeito super inusitado. Muita gente, muita criança aqui, não é, Flávia? Muito, muito. Esse é um evento muito esperado pelos nossos clientes. De hoje até o Natal ou da sequência a decoração? Sim. Com esses atrativos todinhos. Então, de hoje até o Natal, dia 23, a gente inaugura a promoção. A promoção de Natal, que está belíssima. No dia 24 a gente tem Black Friday. Tá. Então, aí, milhares de novidades com a promoção 24, de Natal. Então? Dia 23 inaugura a promoção. Essa promoção tem milhares de novidades, é uma promoção que a pessoa compra e ganha imediatamente. E ela ainda concorre a dois prêmios muito legais. E a gente vai começar agora com o Coral do Minas. Vai começar o coral, né? Então vamos pra lá, porque é pra gente não perder. Viva, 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 viva! Olivia, me conte tudo, não me esconda nada. Além do Papai Noel, que só vai trazer alegria e vai fazer a felicidade daqueles que são fidelizados ao Diamond Mall, é isso aí que é o espírito da coisa, né? Fala um pouquinho desse mall, são quantos anos? São 21 anos que o shopping tem. E tem muita novidade para os nossos clientes, porque o papel do shopping é sempre trazer novidades. Então a gente está com a Jo Malone, que é uma marca inglesa de cosméticos, fragrâncias e perfumes. A gente está também com a Kamikado, que já está preparada para o Natal, quem quiser decorar a casa, receber as pessoas. A Usa Flex, a Bel Vitour. A Francesca Romana e várias outras novidades que o shopping está inaugurando agora para o Natal. A gente vai sortear um Mercedes. A cada R$500 em compra tem um kit da Trousseau, que vem a amenities da Trousseau e uma necessaire exclusiva do shopping. Além disso, 5 milhões de milhas da Azul. Tem que vir para cá. Tem que vir para cá. Bem, esse shopping também é pautado por um diferencial. Continua, tem um diferencial. Tem todos os andares, essa, né? Pirâmide. A gente tem, por exemplo, como marcas exclusivas a Hugo Boss, a Clinique, a própria Jo Malone, que está aqui, entre outras marcas também que estão só aqui no Diamond. Então, são várias marcas exclusivas, internacionais. Muitas marcas começam por aqui, depois vão para os outros shoppings, que é o caso da Pizza Hut, KFC. Enfim, são várias opções e a gente está sempre trazendo novidades, que o papel do shopping é esse, né? Sempre inovar e trazer o melhor para os clientes. Tá. E quanto à decoração, que a Flávia já falou ali para mim, o resultado saiu melhor que a encomenda? Saiu, é uma decoração que foi feita para o Diamond, né? Inédita. E o tema é Natal Real. A gente foi buscar referências no Palácio de Birmingham, em Londres. Então a gente trouxe os soldadinhos de chumbo, os soldadinhos reais da Guarda Real. E os ursinhos que também estão vestidos nesse tempo. Obrigado, querido. Obrigada. Parabéns aí. Obrigado. Pelo trabalho aqui à frente. Eu acho que o Diamond é a realeza, né? Então a gente tem esse prédio aqui com essa cara de diamante, né? Uma arquitetura neoclássica. Assim, a gente achou que essa pegada assim de castelo, né, de uma coisa real seria legal, né? Então fomos para um lado mais inglês aí e chegamos nesse aqui. A gente trouxe o soldadinho, né, que é o soldado lá da rainha, que faz a troca da guarda e tal. A própria, o desenho, né, da base da decoração, que tem uma carinha de castelo tal, com fogo vermelho, né, com cinza e tal. E a gente fez também um carrossel pequenininho, em que, em vez de ter cavalinhos, tem troninhos, né? Então, são as coisas, as brincadeiras que a gente fez para chegar nesse Natal aí real.